também. Vamos lá? Tá bom. Então o cara que vai na clássica, né? Quanto é que você pode pesar? Deixa eu ver. Até aqui, ó. 96. Tá aqui, né? Isso. Vamos lá, 96, né? 2,1. Tá dentro. Pessoal, cheguei mudo, aí o Caminho falou, Renato, não saia mudo, cara. Não chegue mudo e não saia calado. Tô bem debilitado. Porque tem um motivo, a gente precisava bater o peso, né, Cami? Ontem a gente tá 1,5 kg acima o dia inteiro, né? Mas como o Renato já estava bem depletado ontem, decidiu começar a carbar, só que sem sal, sem sódio, para evitar que o peso subisse e sem cortar água. E bem pouco carbo, né, Cami? Bem pouco carbo, só para dar um ânimozinho nele. Mas aí a gente decidiu cortar água no início da noite, a partir das 8 horas não tomava mais água. E já acordou, problema resolvido. Acordei com peso batido. Só que assim, eu tenho 0,5 cm a mais do que a categoria. Por medida de segurança, a gente pediu para um amigo nosso, que é um mestre, professor que a gente ama, me alongar. Então eu cheguei aqui, deitou, ele me alongou, tudo bonitinho, me esticou para poder fazer a medida. Porque a minha categoria é uma relação altura-peso. Medi um pouquinho mais de 1,80 m, bati quase 93 kg, né, Cláudio? No peso dentro. E qual a estratégia agora, irmão? Agora nós vamos encher o que a gente não pôde encher ainda. Então, entra sal, sobe cargo, não vamos tirar água. Então hoje o Renato vai ter 6 litros de água, 6 refeições com 1 grama de sal cada, de arroz ou batata. E mais doce de leite, para dar aquele pico de insulina. É verdade, vocês vão acompanhar doce de leite. Agora, se a pessoa não é experiente, principalmente o atleta, não entra na cabeça dele, né, Cami? 6 litros de água com 6 gramas de sal, doce e arroz, esse cara não vai reter? Existem atletas que tomam água destilada, existem atletas que fazem banho de imersão, eu já fiz banho de imersão no passado. São estratégias old school, né? Água destilada, banho de imersão. Por que alguns atletas fazem esse tipo de estratégia no dia? Como é que está a condição física dele? Ou não é um padrão, uma coisa que ele acha que é legal? Bom, primeiro que padrão não existe. Cada preparação é diferente, cada pessoa é diferente e cada pessoa tem que ser diferente em cada preparação. Se você conseguir fazer duas preparações seguidas idênticas, quer dizer que teu corpo não mudou nada. Então, cada vez você tem que estar diferente, ou você está treinando para ficar igual. Com relação à desidratação, o que, que a gente precisa? Músculo cheio de água, pele seca sem água. Como que a gente faz isso? Em primeiro lugar, carbando. Cada grama de glicogênio, cada grama de carboidrato dentro do músculo puxa 3 a 4 gramas de água para dentro do músculo. Sem água, não tem pump. Sem água, não tem carbato. E o cara às vezes carba sem água, né? Carba sem água. Fica só aquele alimento no intestino, você percebe que o cara não tem o pump. Não, e às vezes ele não consegue nem digerir, porque não tem água para digestar. Então esse é o primeiro ponto. A gente vai encher o músculo de carboidrato para puxar a água para dentro. Agora, se você tem um excesso de água e só a água que está subcutânea não vai ser o suficiente para encher a tua musculatura, você precisa tirar mais água do que isso, aí entra uma outra estratégia. Por exemplo, como que você pode tirar? Suando, então cardio ou sauna. Muita gente faz uso de diurético, que é a pior coisa que tem pro físico de um bodybuilder. As pessoas não acreditam. Não acreditam. Elas acham que a gente mete o pé no diurético. Por quê? Eles não conseguem entender que não é que a gente tá fazendo de conta que a gente é saudável, Cami. O diurético é uma estratégia quando o cara tá retido. Se você não tá retido, não usar diurético deixa o shape lindo. Se você... Ó, como a gente conversou antes. Pra você ter pump, você precisa de água com carbo dentro do músculo. E sódio. Você precisa dessa combinação. Se você está com o teu músculo bem cheio e você joga um diurético, você vai tirar o teu pump.
e você vai ficar murcho. O diurético não consegue tirar só água do seu celular. Não. Ele tira alguma. Ele tira uma quantidade de água, ele tem uma dose para tirar de água. Exatamente. Extra ou intra. Ele tem uma ação, vamos dizer assim. É como a gente falar de termogênico, um termogênico que queima gordura só do pé. Não existe. Só do abdômen. Então o diurético não tira água só subcutânea, ele tira água. Ponto final. A banheira é uma estratégia interessante a nível superficial, porque você vai fazer, na verdade, uma salmoura, né? Você vai usar o sal que está na banheira para puxar a água que está embaixo da pele. Mas é uma estratégia que funciona por pouco tempo. Porque assim que você voltar a tomar água, você vai repor a água perdida. E se você ficar tempo demais na banheira, você vai murchar também, igual a qualquer outra técnica de desidratação. E água destilada, vou falar. Água destilada. E o uso de água destilada, para mim, é o pior de todos, porque causa um grande desequilíbrio eletrolítico no corpo. Água destilada é uma água sem nenhum mineral, tá? Ela é feita através da evaporação e condensação da água. H2! Só tem água, não tem mais nada. Só que o nosso corpo, ele tem só de sódio 0,9%. Quando você fala em água dentro do corpo, o soro fisiológico, 0,9% é sódio. E tem mais todos os outros minerais, magnésio, potássio, cálcio, todos que são importantes até para a coordenação da contração muscular. Então, quando você usa água destilada, a ideia é que você vai tirar mineral do corpo, porque você vai pegar uma água que não tem mineral, joga dentro do corpo e ela puxa o mineral que está no corpo, e aí você, jogando o mineral fora, acaba tirando mais água também. Só que jogar mineral fora do corpo causa desequilíbrio. E aí você vê muita gente tendo cãibra no pau, perdendo função, não conseguindo contrair direito e às vezes até saindo de maca no campeonato. A sensibilidade psicológica que você está nesse momento é muito grande. Vocês que me conhecem talvez até estejam me estranhando, vendo eu um pouco mais abatido, um pouco mais para baixo. É normal. Dentro do meu coração eu estou muito feliz. Mas fisiologicamente falando, é um momento delicado. Eu fiquei muitas horas sem comer, muitas horas sem beber água. Já fiz uma refeição agora, tô tomando água, tô voltando. Tanto que o Maurício estava aqui esperando eu voltar. Mas eu quero saber como é que tá a pesagem do Horse. Como é que será que tá a pesagem do nosso menino cavalo, Cami? Será que perdeu muito peso? Olha, aquele homem faz 5 dias que deram carro com um pé de peso. Maurício, como é que tá a pesagem do Horse? Precisava da tua senhazinha lá. Lá no evento a gente manda isso. Pendrive, tá com o pendrive na mão? Não, tá, eu vou te passar o nome da música. Faz um salve aí, velho. Vamos lá. 073. Nome e sobrenome primeiro. Marcelo com dois L. Marcelo com dois L. De Angelo. Porra! Primeiro rap que eu vejo aqui, hein, cara. Isso aqui não precisa nem mostrar, velho. Isso aqui tá na minha área, velho. Quer que eu cante já, Diego? Até canto, né, cara? Bola logo esse filme lá. Estamos aqui na pesagem. Já tudo certo aqui, a inscrição, pesagem, pintura, já tá tudo organizado aqui. Fiquei um tempinho aqui, né? Já fiz uma refeição antes de sair de casa, com 100 de batata doce e 80 de frango. A segunda refeição fiz aqui também com a mesma quantidade de batata doce e frango com um pouquinho de banana. Agora chegando em casa, cada 2 horas mais ou menos, tô comendo esse tanto. Chegando em casa eu vou fazer mais uma refeição dessa e vou planejando o decorrer do dia conforme meu shape for respondendo. Meu peso bateu 108 hoje, nunca
pesei com esse peso sim. Creio que no dia da competição vou estar mais pesado ainda. Hoje é sexta, a competição é no domingo, tem dois dias para carbar. E serão em duas categorias, por eu nunca ter competido na NPC, eu posso ir na Novais, que é como se fosse um estreante, mas é na estreante e na Senior, as duas acima de 102 quilos. Chegando em casa, eu vou fazer mais uma refeição dessa e vou planejando o decorrer do dia conforme meu shape for respondendo. E aí vocês vão acompanhando junto com a gente. Rapaziada do Integral TV, estamos aqui, finalmente, o grande dia do primeiro Rafael Brandon Classic. Eu tava falando aqui pro Maurício que eu já acordei, velho, tipo, muito foda, parecendo uma moça, de tantas emoções, tantos sentimentos, porque é muito foda você ver um projeto que você se dedicou tanto acontecer, sabe? Isso é muito foda, você vê acontecer, sabe, você vê os atletas se sentirem em casa. Os atletas estão extremamente felizes, consegui dar atenção para todos que chegam em mim perguntando alguma coisa. Então assim, eu estou extremamente feliz por realmente ver isso acontecer. Estamos agora 3 horas, 4 horas de iniciar o show e estou muito ansioso, muito, muito ansioso. Parece que eu vou competir. Eu gosto de ver a felicidade dos atletas, sabe? Então ontem na hora que a gente fez a reunião com os atletas, a hora que a gente tava falando, eu vi assim, sabe, aquele olhar tipo de, meu, aqui eu vou ser a estrela. Aqui, como a gente realmente fez pensando no atleta, essa parte aqui, ó, essa primeira fileira são para os coaches. Essa primeira fileira, justamente para os coaches estarem aqui de frente com os atletas. Então o cara sai ali, tem uma entrada no backstage, ele sai de lá, ajuda o atleta a aquecer, sai de lá, vem aqui, ajuda o atleta a pousar. Tá, então eu tenho certeza que isso vai fazer diferença. Vamos dar mais uma volta aqui, ó. Aqui é o palco. Cara, esse palco. É que não tá todas as luzes ainda instaladas, a gente tá na reta final aí de ajuste e tal. Mas esse aqui é o palco e, meu, ficou sensacional. A hora que eu entrei ali e vi esse palco montado hoje, cara, passou várias cenas na minha cabeça, sabe? É muito foda porque isso mostra que qualquer um pode fazer acontecer. Hoje vai ser difícil, cara. Então aqui, galera, a gente tem todo esse espaço, justamente pensando no conforto do atleta. Vai ter os espelhos para ele conseguir se ver na hora do aquecimento. Vai ter um pizzaiolo aqui fazendo pizza para eles na hora. Vai ter fruta, vai ter água, vai ter toda essa estrutura que eu sempre sonhei em ter um campeonato aqui no Brasil e nunca tive, porque eu quero ver os atletas perfeitos em cima do palco. E para o atleta subir perfeito em cima do palco, ele tem que estar com a pintura perfeita, ele tem que estar tranquilo, então ele tem que ter um lugar para ele ficar descansando, para subir lá e realmente ser a estrela do evento, que é isso que para isso que a gente fez esse evento. Bom, galera, então aqui está o stand da nossa querida Integral Médica. Muito obrigado a todos vocês que vão estar presentes aqui nesse evento junto comigo. E aqui vamos ter degustação dos melhores produtos do Brasil. Aí aqui tem o espaço também de maquiagem, para a galera arrumar o cabelo, para as meninas principalmente. A gente pensou nesse detalhe também. Temos um atleta ali já se preparando para o evento. Dando um talento. Tem também ali a praça de alimentação, que é para o público que vai estar presente aqui, para os atletas. Dia de princesa.
tá maravilhoso, eu amei, sem explicação, perfeito mesmo, parabéns a toda a organização. Conhecer, cara, tantas vezes que eu tava muito pra baixo, eu fui lá, tinha um vídeo teu da Integral, da Darkness, cara, e me motivou muito, cara, treinar a perna, cara, nossa, cara, passar mal, cara, eu não acredito que eu penso em você. Evento excepcional. Para os atletas não tem nem o que falar, foi tudo muito rápido, a gente chegou aqui, não ficamos na espera, já pintou, já subiu, um suporte para os atletas fora do normal, coisa que eu nunca vi em campeonato. Então, acredito que esse, em questões de campeonato que eu já fiz parte, né? Esse ano eu competi 5 vezes, esse ano foi a primeira vez que competi. Eu não vi nem os campeonatos profissionais que eu acompanho com esse nível de estrutura, não vi esse nível de organização, somente em campeonato profissional. Só tenho a agradecer toda a equipe do Rafael Brandão, toda a equipe, todos os patrocinadores que proporcionaram esse evento. E agradecer por todos os atletas, porque nós somos bem acolhidos, nós somos bem orientados. E agora é dar um show. Obrigado. Olá, meu nome é Suelen, eu sou cervejeira. E é meu primeiro campeonato. Está sendo um grande desafio participar do Rafael Brandão. Uma estrutura fantástica. O evento muito maior do que esperava, ainda mais aqui na nossa cidade de Curitiba. Muito legal. Boa tarde, sou a atleta Fabíola de Lorenzo, sou da categoria Figure. Bom, sobre o evento, tudo de bom, né? Ar-condicionado, uma mega infraestrutura. Backstage, bastante frutas, pizza, tudo de bom, sensacional. Excepcional, uma estrutura diferenciada de todos que eu já participei. E é um campeonato que é na minha cidade, né? E eu optei para fechar o ano com chave de ouro para descansar um pouco. Bom, parecido com esse, não, nenhum. Já participei do Olímpia, de campeonatos de nível internacional e não vi nenhuma estrutura igual a essa. Essa está sendo muito diferenciada e eu fico muito feliz por ser no meu estado. Rapaziada do Integral TV, é isso aí então. Esse foi o primeiro dia do Rafael Brandão Classic. Espero que vocês tenham gostado. A gente está se esforçando ao máximo aqui para cobrir todo o evento para vocês. E é isso aí. Hoje finalizamos aqui 4 categorias. E amanhã, domingo, é o grande dia da categoria Bodybuilder, da categoria Wellness e da categoria Classic Physique. O vídeo vai ficando por aqui. Se você gostou, curte, compartilha. Não esquece de ativar o sininho aí da notificação. E é isso aí, galera. Até o próximo vídeo. Tamo junto.